Hoje é dia 26 e nós vamos começar mais um vlog. Eu com o dedo na câmera, que lindo. Né, amor? Você nem avisou, eu tô com a janela aberta, vai ficar maior barulho lá de fora. Enfim, agora a gente acabou de sair de casa e a gente vai só passar ali no Jacuém e depois a gente vai fazer uma coisinha que eu vou mostrar pra vocês, que se quem me conhece já é de imaginar, mas enfim. Eu quero muito que vocês acompanhem esse dia, porque é um dia muito especial que eu esperei muito, né, amor? Tava bem ansiosa. Tava bem ansiosa. E é isso aí, a gente tá indo lá pra Nagoya no encontro de youtubers que vai ter. Então, bora acompanhar esse dia. Dá um alô aí, amor. Gente, eu dou uma chance pra vocês adivinharem onde a gente foi e o que eu tô fazendo. Será que deu certo? Batatinha. Gente, olha a batatinha dela, da gordinha. Normalmente eu já sou tipo de comer bastante, mas quando eu tô ansiosa, não sei. Não sabe? Eu sei. Come 3 kg de batata aí, ó. E não é nem no pacotinho, é num saco, ó. Me dá a batata no saco aí. Agora a gente tá indo buscar dois amigos nossos e depois partiu, né, vida? Então é isso, continue acompanhando a gente. Isso é um vídeo. É vídeo. Oi, gente. Meu nome é Marcos. Nossa. Agora a gente tá indo pra Nagoya, essa cara no encontro de youtubers. Solteiro. Espero, solteiro na pista. Eu espero todos vocês lá, tá bom? Na pista, tá quase o Léo Stronda. Não, é que eu apertei agora. Então, gente, chegamos aqui em Nagoya. Agora a gente tá indo lá pra Shooters encontrar o pessoal, porque eu cheguei atrasada. Mas eu tô feliz porque eu descobri que eu não sou a única. A culpa não é minha. Mas enfim, se já era difícil gravar com o Victor, que é desse tamanho, imagina com ele. Então é isso. Chegando lá, quando a gente vai encontrando o pessoal, daí eu gravo mais pra vocês. Beijinhos. Mas eu esqueço que eu tô gravando o vlog, gente. Então, vocês por favor me lembrem durante o dia pra não ficar mais cagada que o outro. Então, a gente vai comer aqui agora e depois a gente volta. Como é que é? Joga o copo. Ah, ele já jogou. Registra lá o que ela vai fazer agora. Gente, são 3 horas da tarde. Olha o que esse povo tá fazendo. Meu Deus. Oh, não. Vai misturar só. Calma aí. Já que vai todo mundo filmar, né? Calma aí. Peraí, deixa eu ver. Levanta aí. Calma, pô. Vai. Calma aí. Eu não sei como. Aê, porra! É bom, hein?
faz nem careta. Ao o canal Killa Games. Calma, cada um fala o seu. Japão, doce Japão. Graça Nakamura. Oi, gente. Nossa, Sara, Sara Miura. Tony Munzi. E ao sucesso do Japão no YouTube. Gente, entra lá. Se inscrevam, vou deixar aqui embaixo todo mundo. É, tá muito perto. Cadê o Deus, hein? Vou ver o canal de vocês. Oh! É doce de purpurina. Eu sou a Ana. Gente, se vocês querem dar risada, assistam ao vídeo. Ah, imagine. Imagina quem fez essa foto. Vou deixar escrito aqui. Sim, doce de purpurina. Se inscreva. Se inscreva e curta, comenta. Chama o Alex pra divulgar o canal. Alex! O Alex não quer inscritos. Ele não quer, que se inscreva no canal dele. Divulga seu canal aí no meu blog. Oi, gente, eu sou a Grazi, tenho um canal no YouTube, Grazi Nakamura, e a Amanda vai deixar o link aqui. Vou deixar. Então é isso, tá muito legal aqui enquanto youtubers. Gente, tá muito legal! Vai, Leila, tua vez. Eu? Fazer o quê? Divulgar teu canal. Ah, sim. Ah, bom, meu nome é Leila Godoy, o nome do meu canal também é Leila Godoy. Pra quem conhece, vai lá, dá um pulo no meu canal, se inscreva. Lá eu falo um pouquinho assim dos meus cuidados diários, né? Meu cabelo, maquiagem e agora um pouquinho assim de exercício físico, né? Alimentação e tal. Então se você gosta, vale a pena, gente. Gente, esses aqui não são youtubers, mas eles são os melhores. Eu sou um. Eles estão aqui. Pera. Eu sou um semi-youtuber. É, ele é quase. Eu sou participante do Snap da Mãe. É. E ele é participante do. Todos os meus passeios. Eles não estão representando os youtubers do Japão, mas estão representando o meu coração. Ah, que bonitinho. Você ia me deixar super sem gradinha, embora eu te deixar aqui. Eu ia te deixar. Exatamente. Gente, não existe melhor companhia. Eu amo você. Não tô bêbada, não bebi nada. Né, amor? Não bebi nada. Amanda não. Nem eu. Galera, vocês que seguem ela aí, ela não bebe, tipo, normalmente assim. Tipo, muito difícil. E é tipo uma caipirinha ou duas. Já eu tô aqui, eu já terminei meu copo. E quando ela bebe, ela toma isso, já fica bem. Não, isso daqui, não, gente, olha isso aqui, o copo dela tá cheio, ela não conseguiu beber nada, ela não bebe mais refri. Ela tá virando fitness. Oh. Tem que manter o shape. E essa música que pesou? Essa música é linda. AJ B, shut up. Muita gente escuta a música do Justin. Muita gente escuta a música do Justin e fica falando que não gosta e tal. Já eu não, sempre gostei, meu, o cara é empresário. Eu também gosto e logo manda pra mim essa música também, ó. Calma aí, galera. Vai virar youtuber, a pessoa tá se animando. Então tá, tem tchau. Tchau. Aproveita. Bom, gente, então agora eu vou embora. Despedir do povo. Tchau!
povo ainda tá animado, vai todo mundo pra balada ainda e eu, como, né, sou a única que é má de meia aqui, não vou. Mas então é isso, gente. Deem tchauzinho. Tchau! É. Gente! Lembra do tchau! Dá tchau! Tchau! For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby, I'll be moving on. I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh. So good it hurts. I don't want it. I gotta have it. Uh-oh. When I can't find the words, I just go. No, I love it. I don't like it. No, I love it. All out, turn the beat up. Hey, now I'm glad to meet ya. Turn up, girl, blow the speaker. Yeah, think about it now, blow the speaker. I'll speak louder, let's get wild tonight. Billionaire bottles, we just out. I'm like, ain't no problem, all my roads are right. All right, all right. I don't like it, I love it. I got another coming in my budget. I got an anaconda in my trusty. Don't push it, don't push it. 'Cause I'ma hit it till I jackpot. That's right, wax on, baby, wax off. Act right, we can put it on the black card. All night and I'll spend it, I'll spend it. I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh. So good it hurts. I don't want it. I gotta have it. Uh-oh. When I can't find the words, I just go. Ó, o que dama? Pega a bolinha, amor. Tem que pegar a bolinha. Vai mais pra cá. Pra direita. Isso aí. Abaixa mais um pouquinho pra cá. Isso aí. Aí. Mais um pouquinho. Abaixa a mão. Isso. A mão. Um pouquinho mais pra cima. Isso, exato. Tira a mão. Nossa. Gente, saímos de Nagoya agora há pouco. Eu tava morrendo de sono e tal. Mas a gente resolveu vir aqui no bar onde a nossa amiga trabalha, eu, Amanda. Convidamos. Já perdi meu posto aqui no canal, agora é só o. Convidamos nossos amigos aqui pra vir aqui passar o resto da noite com a gente. Daqui a pouco estamos indo embora. Amanhã eu tenho até um campeonato de futebol. Mas eu gostaria que vocês vissem quem está com nós. Conosco. Lu, Beto. Betão. Ô Beto, dá um oi aí. Dá um oi. Nossa. Não. Ele é assim mesmo. É normal. Meu primo Lucas. Dá um oi. E meu irmão aqui, Marcão. Estamos em família aqui hoje. Mas é isso, gente, é só pra vocês verem aqui o final, não o final do vlog. E a Dani vlog. Tá lá embaixo, ela tá isso, trabalhando. Isso, a nossa amiga. Talvez esse não seja o final do vlog, eu tô falando aqui só pra falar. Mas caso seja, só pra vocês verem que a gente encerrou com chave de ouro à noite. Pra dizer que foi muito legal, o encontro de youtubers foi muito legal. Eu, Marcão, que não tem nada a ver, assim, se divertiu bastante. Gente, eu amei conhecer vocês, de verdade, sério. Já vamos mais aos próximos. Foi bastante legal, né? E foi bom ver a Amanda feliz, ela estava super empolgada com todos. E ela fala, não é de boca pra fora, ela ficou muito feliz de conhecer todos. E foi muito bom, o clima estava muito legal, né? E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Se não for o final, a gente vai mostrar mais alguma coisa. Mas se for também, a gente se despede aqui em grande estilo. Grande com estilo com todo mundo aqui. Que a gente mais ama aqui. Então é isso, Betinho. Tchau, galera. Valeu vocês que acompanharam aí. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. My mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in